Na realidade, essa pergunta do bruxismo deve ter em qualquer consulta inicial, seja o paciente um bebê, seja um paciente de 5, 6 ou 7 anos. Porque a partir desse diagnóstico, mesmo a mãe não relatando que escute a criança ranger à noite, é importante para a gente diagnosticar todos aqueles fatores que estão associados ao bruxismo. Lembrem, o bruxismo pode ser um sinal de que algo pode estar acontecendo com o paciente.